Não,
para a franquia. Thank you.
Fazer!
Vai lá. Oh,
Thank you.
yes. Mousera. Isso, uma bola. Vai, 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 entra, entra, entra. Puta! Ganha, Belém! Ninguém sabe quando é que a bola vai. Geralmente vai para o sentido que nós nunca queremos. Quando fazem os pontapés de... pontapés de saída de bola com o meio-campo, eles mandam para a frente, vai toda a gente a correr, dá os defesas assim. Onde é que ela vai bater? Onde é que ela vai bater? Depois dela bater, é que eles têm que dizer onde é que ela vai bater. Ganha, Belém! Olha, isso! Marcou! Leva! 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 Ganha, Belém! Ganha! Isso mesmo! Vai, constrói! Não, não, não!
logo, troca. Roberto! Roberto Alves! Equipa da linha. Yes.
Ganha, ganha, Blay, ganha! Vês bem. Bora, Ruba! Saiu! Já, aqui, para! Não, já, meu! Despeje-me! Não, mas ele... Não. Toca a bola, meu! Vira, Pedro! Ele já está sozinho aqui! Yes! Chão! Bora, troca a bola, Belém, troca a bola! Isso, bora, para outra, vai! Vinha! Mano, ganha a bola, ganha, mãe, ganha! Gás, Blaine! Vai, ganha, Blaine, ganha! Thank you.
estava. Eu também tenho que ter vindo. Yeah.
até para ontem à noite nos treinos é a mesma coisa. Piscina! Ganha, Blaine! Ganha, equipa! Tira! Chuta-los! Gol! Thank you.
ganha. Ganha, já, ganha, já, ganha, já, ganha. Outra! Outra! Ganha, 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 ganha! Aqui de Raspanha para comigo. Ah. Mas bateu. Yeah.
Troca, David, troca! Vai, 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 vai
Ganho! Zé, acredita, Zé! Não, mas agora sei. Olha, amanhã agora estás feito lá no jogo. Nhoca, nhoca, é barulho. É, é. Amanhã lá no jogo. Vamos lá. Roda, roda tudo. Rápido. Vai buscar, vai buscar isso. Costas! Só vai! Agora pega! Bora, rápido!
jogo, vira o jogo. Vira! Isso! Outra vez, entra! Ganha! Ganha isso, bora! Vai, pão! Isso, nossa! Vai. Continua, Blaine, continua! Troca a bola, troca a bola! Amarelo! Vai falar muito! Bora, Continua! Vai! Bora, continua! Bora! Segura, Blaine, segura! Vira, vira, vira o jogo, vira o jogo, vira o jogo! Vês, mas rápido! Tá, bora, leva, leva! Vai, vai! Tá bom, tá bom! Chega primeiro, Blaine, chega primeiro, chega primeiro! Pega na bola, pega na bola! Pega na bola! Xavi, pega na bola! Manda lá a bola, pá! Isso é amarelo, pá! Xavi, isso é amarelo, pá! Bora lá! Eu só vi isso também! Dá a segunda bola, dá a segunda bola! Joga, embora! Vais ter! Bora! Boa equipa! Tá bom, bora! Vai, sobe! Continua, Blaine!
Vitória do Reino. Vai, Vitinho. Anda para cima. Pressiona, boi, pressiona. Mas toma. Jogo, vira, vira, está fechado. Vai, bora! Vai! Bora, Ais! Bruno! Volta, Bruno!
mete, sobe. Vira o jogo, vira o jogo, vira, vira. Vira. Vira, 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 vira. Isso. Vira, vira. Mais, mais. Isso. Entra já, entra já. Tá, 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 bora, bora. Vai, bora, bora, bora. Vai, tá bem, equipe. Bora. Isso, bora, bora, bora! Acontece? Outro lado, continua! Insiste! Continua, Blaine! Bora, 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 rápido! Vai lá, não desiste! Vai lá! Isso! Não, bate, isso é óbvio. Bora, bora, vai buscar, vai buscar! Isso, vai! Outra! Bora, bora! Atrás, atrás, atrás! Não, dá um! Bora, bora! Joga simples, Belém, joga simples! Bora! Vai, mas é teu, bora! Abre chave! Chegado. Bora, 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 sobe equipa! Da linha equipa, da linha! Vai, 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 vai! Ai, curto! Nossa! Reage, reage, reage! Ah. Ah, ah. Chuta! Isso! Ah. Oito. Thank you.
Já, vira, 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 vira! Chuta! Olha o que corto, vai canto! Não, não, isso é tempo. Bora, volta! Não quis! Não quis! Falem! Falem, falem! Anda, velho! Continua, continua, continua! Chega primeiro, mano! Chega primeiro! Chega primeiro! Tá aí, tá aí! Anda, pá! Tá fora, tá fora, tá fora! Pega, chefe, pega! Segura, segura! Já, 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 já do outro lado, já do outro lado! Joga, joga! Nossa! Isso é rápido! Perde, perde! Chão, bola no chão, bola no chão! Anda, Sousa, bora! Isso! Dá linha, equipa! Anda tudo! Tempo, ar! Não, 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 não!
para Vicente. Vai, Vicente. Ai. Bora, bora! Vai, vida! Vida, bora! Isso, troca, troca! Bora. Passa para o 17! Olha! Gás, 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 ganha, ganha! Vai, vida. Isso! Ai, agora! Ajuda, mano!
Just trying to work.